Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do Linux Chips. E hoje é mais um dia do quê? Mais uma palestra pra você do DevOps Extreme. Exatamente, mano, sensacional demais essa palestra que eu tô fazendo. Foram mais de 40 palestras, 24 horas, mano, foi foda. Mano, eu quero que vocês me ajudem aí nessa bagaça. Como ajudando? Mano, vai lá, compartilha lá, fala assim, ó, mano, estou assistindo aqui o DevOps Extreme, mais uma palestra foda. Então é isso aí, bora lá pra palestra, é nóis. Bora. Olha só quem tá colando aqui na grade, direto assim, sem intervalos comerciais. Temos aqui quem? O sensacional Lucas. Mano, eu te conheço há uma cota, hein, seu Lucas? Cara, você foi meu professor o quê? Uns 10 anos atrás? Desculpa dar a idade pra você, mas é por aí, mano. Faz uma cota, você é louco. Tava aqui antes, eu acho que é o Hugo, né? A gente tava falando que foi na época da Impacta, mano. Então, tipo, eu tô com 37, eu tinha 21, mano. Caralho. Mano, você foi meu professor lá na For Linux. Pode bons crer. Tempos atrás. Bons tempos atrás. É, mano, fiquei muito aí. For Linux, que mais? Senac, Impacta, Green, Utah, tá ligado? Já dei aula. Semana toda, final de semana, dava aula pros burros aqui. Foda, mano. Era muito divertido, mano. E aí fiz vários camaradas que nem você, mano. Foda. E aí você hoje faz parte até das minhas patotas de amigo, mano. É, Né, eu animal. tenho vários amigos em comum que falam de vocês, sempre muito bem, mano. Isso é muito legal, Lucas. Porra, agradeço demais, de coração. Fico muito feliz mesmo de estar conseguindo ajudar depois de tudo que você me ensinou. Você é louco, mano. Hoje você destrói em vários. Ó, você já falou sobre Terraform lá no Fica em Casa, foi sensacional, mano. Foi uma das palestras que a galera mais elogiou, mano, do Fica em Casa, tá Porra, ligado? que da E sem hora. Da hora, animal. contar, eu tenho uma inveja gigante de você, porque você já sabe, eu sempre falo a mesma coisa, eu sempre sou o cara muito repetitivo, né? Você morou em Portland, mano. Puta que eu Pô. pariu, Ah, mas você tá num lugar tão bom quanto, vai, convenhamos. cara. Não, não dá pra reclamar, mas Portland, vou te falar que olha só, mano. Que lugar, velho. Foda. Animal. Bem, vamos lá começar então, só para não atrasar toda a bagaça, Lucas. O palco é seu. Quando você quiser compartilhar aí a tela, eu já compartilho aqui e você já manda ver aquele talk sensacional. Vou ligar aqui. Lucas, mais uma vez, muito obrigado, mano. Valeu demais aí por você estar aqui compartilhando seu conhecimento. Você é zica demais e a galera com certeza vai aprender muita coisa. Olha, mais uma vez, vamos falar aí do universo do Terraform. Foda. Eu que agradeço. Vamos nessa então. Deixa eu compartilhar aqui, dar o playzinho. Vamos lá. Vocês já estão vendo aqui, né? Eu espero que sim. Então, e aí, gente, bom dia. Aqui no Brasil ainda não, nem o sol saiu, mas bom dia para você aí. A ideia do talk de hoje é dar um gostinho do que é o Terra Grande. Eu sei que eu antes não usava Terra Grande, eu achava na minha cabeça que. Se você sabe usar o Terraform bem, se você entende o core, para que que você vai precisar do Terra Grande? Mas eu mordi muito bem minha língua, porque depois que eu fui estudar, eu vi que ela é uma ferramenta ótima para um monte de coisa. E a ideia dessa palestrinha de hoje é te deixar curioso para estudar um pouquinho mais do Terra Grande. No final aqui, eu fiz um lab bem rapidinho e eu pretendo mostrar para vocês o que que dá para fazer com ele, tá? É engraçado que quando você começa a brincar com Terraform, você pensa assim: não, vou terraformar tudo, né? Vou terraformar cloud, vou terraformar todos os meus projetos. Falta só terraformar sua mãe, né? De tanto que animado que você fica. Só que daí, quando você começa a usar o Terraform, você começa a ter alguns problemas. Às vezes é difícil você criar um código e tentar migrar ele para um ambiente. Às vezes é difícil você tentar, criar alguma stack do zero. Ou mesmo gerenciar com uma equipe, né? Se tiver mais de uma pessoa trabalhando mesmo Terraform, já é um caos, né? Então, algum dos pontos negativos eu até coloquei aqui, que seria assim, tem pessoas que fazem os TFs, né? Os arquivos de TFs gigantescos, de 200, 300 linhas. Você abre o negócio, você não entende nada. Tem um monte de resource solto por aí, data solto por aí. Quando a pessoa usa módulo é perfeito, mas nem todos usam, né? E aí você vai tentando entender o que que aquele código está fazendo, demora demais, é muito sofrimento. Também, como eu falei, tem state jogados por aí, tem gente que usa state local, tem gente que usa state remoto, mas aí um joga num bucket do S3, o outro num outro bucket, e aí tem path diferente, etc, etc. Fica um caos. No final das contas, fica um caos, ninguém entende.
E dá problema também, né? Porque se você deletar o state do Terraform ou sobrescrever, você perdeu basicamente seu trampo, né, com o Terraform. E no final, cada um faz seu jeito. Aqui eu padronizo desse jeito, ali você padroniza desse, eu gosto desse módulo, você gosta daquele. É um caos. Então, essa abstração que é o Terraform precisa de uma outra abstração para ajudar a gente. E o TerraGrant vem para isso. Então, o que que é o TerraGrant? O TerraGrant é nada mais do que uma abstração para o Terraform. Ele vai executar algumas coisinhas, alguns comandos, e depois vai chamar o nosso lindo e velho conhecido Terraform Apply, ou Terraform Plan. Então, ele é realmente uma camada de abstração. Ele vai fazer algumas coisinhas que o Core não faz, só que facilita demais a nossa vida para administrar código com Terraform. Então, quando você quer transformar o seu ambiente como um template, quando você está mexendo com infras bem grandes e você quer tentar destrinchar elas, o TerraGrant é perfeito para isso. E é isso que eu vou querer mostrar na demo. Eu estou correndo aqui nos slides para a gente ter tempo para mostrar toda a stack, tá bom? O TerraGrant ele foi criado com o princípio do DRY, do Don't Repeat Yourself. Então, ao invés de você ficar copiando o bloquinho de provider para lá, para cá, ficar copiando um monte de coisa, ele foi feito para você tentar não repetir muito código, fazer uma vez e só ficar preenchendo variável. Então, outra coisa que também é muito legal do TerraGrant é que ele força você a usar algumas boas práticas por padrão. Então, eu vou mostrar para vocês, mas ele já ajuda demais a fazer o remote state, ele já ajuda demais a utilização certa dos módulos, em como que você vai fazer as dependências entre os módulos, e isso é fenomenal. Então, e outra coisa também que é bem legal, como você está trabalhando com múltiplos ambientes, às vezes é difícil você colocar os providers certos, né? Então, seria os profiles dos providers, ou seja, vamos dar um exemplo. Se eu tenho um ambiente de dev, eu tenho uma IAM role para aquele ambiente. E homolog você tem outro. No Terraform, você poderia tentar fazer um mapa que, se fosse um ambiente dev, faz isso, se fosse um ambiente homolog, faz aquilo. Mas, às vezes, você acaba colocando muita complexidade no código. E o TerraGrant tira essa complexidade. Então, só para mostrar aqui um exemplo bem básico, só para a gente alinhar, mas eu já vou para o código mostrar bem melhor para vocês. Esse seria um Hello World do TerraGrant, um arquivo mais básico que daria para ter. Vocês podem ver que ele também é estruturado em HCL, tá? Então a gente também tem bloquinhos. E o primeiro bloquinho aqui que a gente tem é o bloquinho de Terraform. Nesse bloquinho você especifica onde o source vai ser, se ele vai ter que baixar alguma coisa. É igual que você usa no módulo, tá? Quando você está usando o bloquinho de módulo do Terraform. Então, no nosso caso aqui, a gente tem o source. E o que que o TerraGrant faz por baixo dos panos? Ele vai naquele módulo, baixa, e aí joga num folder local, e ali ele vai dar um Terraform Apply, tá bom? Eu vou mostrar para vocês, mas é simples assim. Ele não usa igual o Terraform, que ele faz o encapsulamento do módulo, não. Ele realmente baixa os pontos .tf, vai no folder Terraform Apply, só isso que ele faz. E aí, a gente tem um bloquinho de inputs, que é o que você passa de variáveis para o TerraGrant. E também por baixo dos panos, para os curiosos, o que ele faz é o seguinte: ele vai pegar essas variáveis e vai transformar isso em variável de ambiente. Então, ele vai colocar lá TF underscore var, e aí o nome dessa coisa aqui. E quando executar o Terraform, ele já vai estar carregado todas as variáveis de ambiente e ele vai saber se virar. Tá bom? Então, eu só queria mostrar isso daqui mesmo de slide. Quero falar mais com vocês no código, então é por isso que eu corri. Para quem quiser, depois eu vou também colocar essa palestra lá no nosso repo. E aí, quem tiver a fim de acompanhar também, tem esse QR Code aqui que vocês podem acompanhar. Mas também está lá no meu GitHub. Beleza? Vamos começar a festa aqui. Se tiver a fonte pequenininha, Jefferson, por favor, me ajuda. Mas a ideia é a seguinte: nesse repositório aqui, a gente tem dois folders aqui, que seria o Terraform e o TerraGrant. Eu vou tentar mostrar para vocês um cenário de como que ficaria o Terraform versus o TerraGrant. Se a gente abrir esse main.tf aqui, a gente começa a ver junto algumas coisas. Então aqui, ó,
Beleza, a gente tem o provider AWS, tá bom? O cara jogou no mesmo arquivo. A gente tem algumas variáveis aqui soltas, tá? Ah, o cara tá usando o módulo, a gente tem o módulo da VPC, legal, tá bom? Aí a gente tem o módulo Security Group, tá? Um dROLE, ainda não sei o que isso aqui faz, beleza? A gente tem um Data também, Ubuntu. Ah, e tem um módulo de Instance, tá bom? Então, isso daqui o que está fazendo? Ele tá, todos esses daqui são dependências para essa parte, para esse módulo aqui do instance. Então, ele deve subir uma instance, ele deve fazer uma role para ela, deve fazer, atachar essa role na instância e faz uma VPC onde essa instância vai rodar. Tá bom? Legal, tranquilo. Se eu quiser dar um apply nesse Terraform, super tranquilo, não tem problema nenhum. Só que daí a gente começa a pensar em escala. Como que ficaria isso para um outro ambiente? Se fosse um ambiente de homologação, beleza, eu desenvolvi aqui. Como que eu vou aplicar isso em outro ambiente? Ah, beleza, eu vou fazer um TFVARS que seja separado por ambiente. Então, vamos lá. Eu tenho o meu TFVARS de dev, eu tenho o meu TFVARS de homolog e o de produção. Mas aí a gente já começa a ter alguns problemas. Como que eu vou guardar o estado do Terraform? Não sei. Talvez eu possa fazer alguma coisa com o Terraform Workspace e aí eu fico brincando entre os ambientes. E autenticação diferente, como que eu faço? Então, vocês podem ver que esse cara aqui, ele deveria ser muito simples, era um módulo. Eu deveria shipar isso daí como um módulo. Só que eu já estou começando a adicionar muita complexidade fora do que o Terraform gostaria. E é para isso que o TerraGrant vem, tá? Deixa eu mostrar para vocês o mesmo código como ficaria no TerraGrant. Então, se a gente abrir aqui o folder do TerraGrant, a gente já vê uma coisa diferente. A gente já vê esse TerraGrant HCL aqui na raiz, tá bom? E a gente vê alguns folders de dev, homolog e prod. Legal. Deixa eu abrir aqui o de dev. Quando eu abro o de dev, a gente tem uma região aqui da AWS, o STIST1, legal. E aqui a gente vê também que tem os módulos que eu tinha mostrado para você no outro código. E para mim, se eu tivesse aqui começando, era muito mais simples eu entender o que está acontecendo aqui. Se eu nunca tivesse mexido nesse projeto, eu só de abrir aqui eu já entenderia que tem uma instância, uma VPC, um security group, é muito mais fácil. Então, vamos dar uma olhadinha aqui como que funciona. Se eu abrir aqui no folder de VPC e abrir o TerraGrant HCL, a gente pode ver o que a gente estava vendo lá no slide. A gente tem esse Terraform aqui e a gente tem um outro bloquinho chamado include. Esse bloquinho já começa a deixar as coisas muito interessantes. Por quê? Porque com isso daqui eu consigo reutilizar código. Eu consigo meio que herdar códigos. Então vamos tentar entender isso daqui. Ó, eu tenho aqui um include e está falando que o path dele é find in parent folders. Então isso daqui é uma função nativa do TerraGrant e ela foi feita para você conseguir pegar TerraGrant HCLs de outros lugares. Então, por padrão, se você não passar nenhum argumento para essa função, ele vai tentar voltar nas pastas, né, ir em direção à raiz e ir procurando um TerraGrant HCL onde quer que esteja. Então, vamos voltar junto aqui para tentar entender, ó. Tô dentro de VPC, saí de VPC, tô dentro do STIST1, não tem nenhum TerraGrant aqui, voltei, tô em dev, não tem nenhum, voltei, tô no TerraGrant. Aqui tem um TerraGrant HCL. Então ele vai vir até aqui e ler esse arquivo. E olha que interessante que tem nesse arquivo. A gente tem alguns locals, mas não foca nisso agora. A gente tem um outro bloquinho aqui que é o generate. Isso daqui é uma coisa fantástica do TerraGrant. Eu consigo, em tempo de execução, criar arquivos. Então, antes de chamar o Terraform, o TerraGrant vai executar essa coisa aqui e criar um arquivo para mim. E no nosso caso aqui, eu estou criando um provider automático. Isso é muito legal, porque eu consigo templatizar esse provider, e aí eu consigo falar: se está em dev, utiliza tal conta,
se está em homologue, utiliza tal conta ou tal role e etc. Isso é muito legal. Eu consigo deixar meus códigos mais dinâmicos, tá bom? Então aqui eu coloquei um provider da AWS, eu estou trocando na região à medida que vocês viram aquela pasta de region. À medida que a pasta de region muda, esse cara também muda, é dinâmico. E aqui eu fiz só uma brincadeirinha com o default tags, porque o provider da AWS permite a gente colocar as tags aí, e todos os resources que vão ser utilizados desse provider já herdam essas tags. Então eu também já consegui enxertar todas as tags que eu preciso nessa nossa brincadeira, tá bom? E outra coisa que é muito legal também, que o TerraGrant ajuda a gente a manter as boas práticas do Terraform, é essa configuração aqui de Remote State. Então, olha que legal, essa configuração aqui permite que todos os TerraGrants HCLs que serão executados vão estar em um bucket de S3 com o path certinho, cada um no seu lugar, guardando o path state certinho. E além do mais, tem uma configuração de Dynamo. Então eu vou ter certeza que duas pessoas não vão estar aplicando o mesmo Terraform ao mesmo tempo, porque o Dynamo vai fazer com que eu consiga adquirir um lock e depois que eu terminar, eu dou o release dele, tá bom? Isso tudo automaticamente. E lembrando que a gente está vendo o bloquinho de include. Então todos os nossos Terragrants vão ter isso por padrão, tá bom? Beleza, vamos voltar lá para o exemplo da VPC e terminar ele. Então, legal, a gente viu aqui o include, aí a gente tem aqui o locals. O locals é igualzinho o Terraform, é um jeito também de você conseguir fazer algumas variáveis dinâmicas, nada mais do que isso. E aqui os nossos inputs, tá bom? Então, aqui a gente está vendo os inputs relacionados apenas ao VPC. E vocês podem ver que, utilizando o TerraGrant dessa maneira, você está colocando uma outra boa prática também, que você está apenas utilizando um módulo para uma função. Você não tem um módulo que faz um monte de coisa ao mesmo tempo. Você tem um módulo que faz uma coisa. Você deixa o módulo único e pequeno. E isso é muito bom quando você está tentando administrar IAC, tá bom? E aqui também, a pessoa que estiver olhando aqui vai entender muito mais fácil o que está acontecendo, sem ter que abrir um outro arquivo, tipo, ah, vou abrir aqui meu Terraform, e eu tenho que abrir agora o meu tfvars para entender o que está acontecendo. Legal? Mas tá bom, essa daqui é um exemplo bem simples. Vamos dar uma olhada no exemplo do EC2, que é lá onde o bicho pega. Se eu abrir aqui o EC2 do TerraGrant HCL, a gente vê de novo aqui um Terraform, então esse daqui é um outro módulo que eu estou utilizando. O include novamente, então a gente sabe que esse daí já vai nascer com provider certo e com remote state, bonitinho. A gente tem o locals, que depois eu vou mostrar para vocês o que que é essa coisa aqui do IAML decode. E a gente tem um bloco de dependence aqui. E esse bloco de dependence também é outra coisa muito legal. Por quê? Antes da versão 0.13 do Terraform, você não conseguia usar o dependZone dentro do módulo. Você tinha que fazer um monte de gambiarra para conseguir tentar encaixar, encadear os módulos em si. Só que o TerraGrant já meio que nasceu com isso por default. Então, o TerraGrant antes era muito importante nisso também. Então, o que que acontece com esse bloquinho de dependence? O que que ele faz? Ó, eu tenho um config path e eu tenho novamente esse find in parent folders. Esse daí ele vai procurar um TerraGrant HCL, mas como eu passei algo para ele, ele vai tentar procurar um folder, tá bom? Então, isso daqui é parecido disso daqui, ó. Ele vai tentar achar isso aqui nos meus arquivos, tá bom? Então, se a gente fosse ver, como ele está aqui na EC2, ele vai voltar, aí ele está agora na region, né? Ele viu que tem um folder chamado VPC, e ele vai pegar esse TerraGrant HCL. E o que que ele faz por baixo dos panos? Ele vai organizar o TerraGrant de uma maneira que antes de executar esse EC2, ele vai executar o VPC, vai dar um Terraform Apply, vai dar um Terraform Output e vai me trazer os inputs lá, né, o output como input, para que eu consiga utilizar nesse código aqui. E aí eu tenho a minha cadeia de dependências, tá? Nesse caso aqui eu tenho uma dependência de VPC, Security Group, AMI e Role. Outra coisa que é legal também falar
é que esse mock output aqui, ele é utilizado quando você está tentando fazer um plan no Terra Grande. Por quê? Porque quando você está fazendo um plan de uma infraestrutura que não existe, ele vai tentar ir para o outro módulo, e como o outro módulo não foi aplicado, não tem nada. Então, esse mock output é só um jeito de você, se você quiser testar esse folder, você consegue dar um Terra Grande plan e você vai ver alguma coisa, tá? É só um safeguard. E aqui embaixo a gente tem os inputs e a gente pode ver como utiliza essas dependências. A gente dá um dependence.ami.outputs, que é os outputs daquele outro módulo, e aí eu pego exatamente o que eu quero. Legal? É só isso. É assim que se utiliza, tá? Deixa eu só ver como que eu tô com o tempo, tá bom? Então, vamos dar uma rodada aqui para mostrar e aí depois eu vou mostrando os outros ambientes. Então, aqui eu já estou no Terra Grande Dev, tá bom? Eu vou fazer uma coisa que ela não é recomendada para executar em produção pelo Terra Grande, mas a fim de acelerar as coisas aqui, eu vou dar um Terra Grande Run All Apply. O que isso significa? O Run All, ele vai procurar todos os arquivos Terra Grandes embaixo de Dev e vai tentar aplicar. E aí ele vai lidar com as ordens desses Terra Grandes e aí ele vai ver a dependência certinho e criar esse stack toda para a gente. Então, se eu der um apply aqui e der yes, ele vai começar a criar os nossos projetos aqui, vai criar os arquivos, inicializar o back-end e etc. Enquanto isso, eu vou mostrar para vocês o ambiente de homologação. Então, legal, a gente viu aqui o de dev. Se eu quisesse promover esse código para homologação, é muito simples. Eu posso só copiar esse folder e colar e começar a fazer as modificações que são pertinentes à homologação. Então, vamos dar uma olhadinha aqui em homologação. Homologação, vocês podem ver que está em uma outra região, beleza? Então, vamos dar uma olhadinha agora nesses arquivos de configuração. Por quê? Porque esses módulos aqui que a gente viu, eles são iguais, é a mesmo Terra Grande, a única coisa que muda é os inputs, mas vamos dar uma olhadinha agora para entender o que são esses YAMLs, tá? Então vocês podem ver aqui que a gente tem um region.yaml e ela está dentro da region, tá? Então aqui a gente tem algumas configurações, estou falando que a AWS Region é o SS2, tem as tags referentes à região. A gente tem um outro também que é o env.yaml, então esse daqui também eu consigo colocar em qual env ele está, e se a gente for fazer uma comparação com o de dev, né, a modificação é pertinente. E a gente tem um outro que é o global. Então, esse daqui também é onde se eu quisesse colocar algumas coisas globais ao meu projeto todo. Uma coisa que vale só falar, isso daí não é obrigatório, não é uma coisa do Terra Grande, tá? Mas é um jeito legal de você conseguir administrar os arquivos por environment ou por região. Então, como que isso funciona, né? Isso funciona porque o Terra Grande tem uma outra coisa que é muito legal, que você consegue utilizar todas as funções nativas do Terraform dentro do Terra Grande. Então aqui, olha que interessante, eu estou usando locals e aí eu estou usando as funções nativas do Terraform. Então olha o que eu estou fazendo aqui, eu estou fazendo um YAML decode de um arquivo que o Terra Grande vai procurar, tá? Então é exatamente isso. Então, ó, o find impaired folders vai procurar um arquivo chamado env.yaml e esse env.yaml está aqui. A função do Terraform file vai carregar isso em memória e a função do Terraform YAML decode vai converter isso para a linguagem do HCL para que eu consiga utilizar. E aí aqui dentro do meu código do Terra Grande eu consigo utilizar ele, ó, locals.envvars.env. E aí eu consigo deixar todo esse código de um jeito muito mais dinâmico e modificando em poucos lugares, que esse é o princípio do dry. Tá legal? Vamos dar uma olhadinha para ver se a nossa stack está bonitinha. Ele já criou a VPC aqui. Vai só demorar mais um pouquinho, ele vai ainda criar o Security Group e as outras coisinhas. Enquanto isso, eu vou mostrando mais algumas coisinhas para vocês aqui. Então, a ideia é exatamente essa. A ideia é tentar abstrair alguns conceitos e utilizar essas dependências entre os módulos. Porque se você, assim, o Terraform já faz um ótimo trabalho em lidar com as dependências do resource,
Porém, às vezes dá alguns paus. Você não consegue também forçar direito qual que seria a dependência certa e coisa do gênero. Mas com o Terra Grande você consegue. E umas coisas também, o céu é o limite com essas configurações. É claro também, cuidado para não deixar muito gambiarra no Terra Grande, né? Mas você pode fazer várias coisas que eu não estou mostrando aqui, mas um exemplo seria, você consegue colocar before e after hook. Então, antes de executar o Terra Grande, você pode falar para ele fazer uma coisa, e depois de ele executar o Terra Grande, você pode falar para ele fazer outra coisa. Então, você pode pensar, ah, eu quero que ele rode um packer antes de rodar meu Terra Grande, porque daí eu vou querer pegar o ID dessa AMI para fazer alguma coisa. Depois do Terra Grande executar, eu quero que ele gere um relatório, porque eu quero mandar para algum lugar que o build foi com sucesso. Então, o céu é o limite, dá para fazer muita coisa legal. Então, aqui a gente já está terminando, está criando a nossa instância aqui. Essa instância aqui é um Nginx bem bobinho. Terminou aqui, eu vou mostrar para vocês. Ele só vai mostrar a página do Nginx e também ele vai mostrar em qual ambiente ele está. Demora um pouquinho para o user data subir, então vamos dar uma olhadinha para ver o que está acontecendo. Ainda a instância não está pronta. Esperar mais um pouquinho. Nesse meio tempo eu vou soltar uma micro piadinha. Hoje é o dia que o PT fala sextou com vontade, né? Sexta-feira 13. Cê é louco. Vou dar um refresh aqui. Ó, legal, já foi. Então, a gente tem aqui o mostrando em qual ambiente ele está. A gente fez o deploy da stack de dev. Então, é isso. Bem, eu acho que eu estou no tempo certo. É mais ou menos isso que eu queria mostrar para vocês. Eu vou destruir toda a stack aqui e voltar para a apresentação. Se alguém quiser também dar uma olhadinha no QR Code para depois baixar, fica à vontade. Também, se vocês tiverem dúvida, pode mandar aí que a gente responde. Me matando aqui para mudar a câmera, meu Deus do céu. Sensacional, seu Lucas. Pelo amor de Deus. Você falou uma coisa e eu sou igualzinho a você. Eu tinha, até 30 minutos atrás, um preconceito ainda com Terra Ground. Mas eu vou parar com isso e vou dar uma olhada com todo carinho. Mano, eu tenho aqui alguns pipelines, eu tenho algumas coisas construídas aqui com Terra Ground, tá ligado? Só que, mano, só suporta. A galera já tinha construído isso e, mano, você fala. Cara, qual que foi? E quando você falou desse negócio de parar de ficar copiando, porque o Terraform chega uma hora que você. É isso, né? Se a galera vê o seu trampo só pelo commit lá no GitHub ou no seu repositório lá do, sei lá, GitLab da sua empresa, vai ver, caralho, o maluco coda pra caralho, né? Um monte de coisa. Mas na verdade mesmo, é tudo Ctrl-C, Ctrl-V pro ambiente, não sei da onde. Mano, é tenso isso. Tá melhorando agora, né? Workspace e outras coisitas mais, mas ainda tá longe ainda de falar assim, mano. Que foda. Mano, gostei pra cacete, Lucas. Parabéns, mano. Sensacional demais. E ainda agora com a demozinha, sexta-feira 13, mano. Sexta-feira 13. Isso daí não é fácil pra ninguém aqui, não. Hã? Testou, né? Fiz a piadoca do PT ainda, mas é. Tipo isso. Pega fazendo o seguinte, ó. Fecha atenção agora, tira foto desse nosso querido aí, QR Code, certo? Para que você possa acessar lá o repo do Lucas Souza, mano, TerraGround Example, para que você possa entender mais. A galera curtiu, hein? Você já sabe, digita aquele lá, exclamação Lucas, para que você possa ter acesso à rede social. E pode a galera te pingar lá, Lucas? Claro, com certeza. Eu até estava brincando com você antes, né? Que tem só Mino e Mina da NASA aqui. Eu não tenho Twitter, eu não tenho nada, sabe? Então, mas me chama lá no LinkedIn, me chama no Instagram, que tá tudo tranquilo. É isso aí, a gente compartilhou seu Instagram aqui. Então depois passa aí pra galera que eles também chumbam aqui no seu nome lá o LinkedIn para que a galera possa trocar ideia, seguir aí o bate-papo com você. Fechou? Animal, valeu demais pela oportunidade. Valeu você, mano. Foi sensacional demais. Mais uma vez, muito obrigado, viu, Lucas? Tchau, tchau. Valeu. Um abraço.